Olá, paz do Senhor. Eu acabei de chegar agora de um compromisso e senti no coração de louvar essa canção aqui. Eu tenho certeza que o Espírito Santo de Deus vai falar com alguém. Então você que recebeu esse vídeo, escute, porque pode ser você que esteja precisando ouvir essa canção até agora. Então abre os seus ouvidos. É madrugada, e outra vez você perdeu o sono. Final da estrada, desabaram tantos planos, tantos sonhos. As lutas são demais. No teu rosto vejo lágrimas rolarem. Mas filho, não desista de lutar, porque eu estou contigo a toda hora. Escute mais. Eu sempre te amei, e andar sozinho nunca te deixei. Nos meus braços eu te carreguei. Por isso, filho meu, não pare agora. As portas vão se abrir, a tempestade vai passar. A vitória vai surgir, a sua bênção vai chegar. Fui eu quem te escolhi, e nunca vou te abandonar. E nas minhas mãos você vai descansar. Oh, aleluia! Você não está só. Jesus te ama. O Senhor está contigo. Então escute mais. Eu sempre te amei, e andar sozinho nunca te deixei. Nos meus braços eu te carreguei. Por isso, filho meu, não pare agora. Sabe por quê? As portas vão se abrir, a tempestade vai passar, a vitória vai surgir, a sua bênção vai chegar. Fui eu quem te escolhi, e nunca vou te abandonar. E nas minhas mãos você vai descansar. As portas vão se abrir, creia, acredite, confia no Senhor. Há uma saída, tem jeito, Deus tem jeito sim para essa situação. Ele está contigo. Descansa o seu coração, descansa o seu coração no Senhor. Oh, vai descansar. Aleluia. Que Deus te abençoe. Levante a sua cabeça. Deus dará um jeito nessa situação. Ele está agindo. Confia nele. Se você tem um amigo ou uma amiga que também precisa ouvir essa canção aqui, compartilhe com eles. O Espírito Santo de Deus também quer falar com eles nesse momento. Que Deus te abençoe. Fica na paz.